Também eu tô só com as estrelas só. Que E aí, meu jovem? Ó, vai. Só alegria? Quem que é caboclo lá atrás lá? Eu não sei, eu vi Corote? você O que fazendo, tá eu escrito? vi foto, eu quero aparecer. Mas você vê, como é que faz esse cara, velho? Doido pra voltar a trabalhar, mas enquanto isso vamos beber, enquanto não volta. Foda hoje, é? É hoje, É daqui hoje, a vai pouquinho. ferver. Tem outro caboclo chapeuzudo aqui, bom, compadre? Bom demais, eu sei. Tudo dentro aí? É o... Não, do dentro não. É hoje que tem ferve? É hoje. Pega. Arnaldo, vou ensinar pra você agora o tchê-tchê-tchê. Faz aí. Tchê. Tchê. De jeito você vai espantar os gados tudo. Ué, mas não é pra sair da frente. Cadê os amigos que não chegam? Mas pois é, até agora. Será que... Eu tô ficando preocupado? Mas será que eles não achou a porteira ali, não? Não sei, eles podem ter errado o caminho, né? Não tem... Vamos pegar a Pampa e ir lá? Vamos. Porque senão eles vão perder. Mas que a Pampa tá ligando, depois que eu lavei ela. Não sei, não testei não, né? Nossa senhora. Vamos lá. Vamos tentar. Nossa. Gente do céu, olha. Mas eles tá vindo lá do Goiás pra cá. Não vou fazer desfeita, não. Pois é, vamos atrás deles. E nós tá aqui ansioso, esperando. Será quem que é? Olha, o coração chega a acelerar. Ontem foi o César Menotti. Será quem que é que tá chegando aí hoje? Agora é o Gustavo Lima. Não, não é possível que é ele, não. Não, não é não. Ai, que meu Gustavo coração. Lima. Não, calma, desacelera. Calma. Vamos esperar. Dizendo já que eu fui lá buscar, você viu, né? Foi os dois na Pampa, foi lá buscar ele, que está perdido. Esperar, será quem que é? Ah, acho que é o Gustavo Lima. Não é não, sou. Hein? Ele não vem assim não. Nós não é chique, não. Não, acho que é ele. Bora. Ó o breu. Gente, mas onde é que esse povo tá? Não, e o frio que tá fazendo? Mas faz frio aqui em Minas Gerais, hein? Mas. Nossa senhora. Estamos indo atrás dos meus amigos que tá chegando aí. Já era pra ter chegado, né? Tem duas notícias pro seu, a boa e a ruim. Você quer qual primeiro, a ruim ou a boa? Eu quero a boa. A boa? É. A boa é que a Quaresma passou. Ah, graças a Deus. E a ruim é que os Nelore é brabo. Se você estiver perdido aí, gente. Olha lá. Você lembra? Lá, né, Lore? Olha. Você lembra dos meninos da porteira, né? Ah, credo, você tá doido? Tá amarrado. Cadê esse povo? Tem uma luz ali. Você viu a luz? Você viu uma luz? É a mãe do ouro. Misericórdia. Se não for a mãe do ouro. Creio. Ah, mas tu tá doido, mano. Mãe da lua, mãe do ouro, sei lá. Mas do... Gente, é Não, eles, não vou ué. descer, não. Não, é Não, eles, não, ué. não. Não tem assombração cantor sertanejo, não? Vai pra lugar nenhum. Eu falei pra Gente. tu, já falei pra tu. Falei pra tu, Assombração cantando, Jacó? com ele não vai pra lugar nenhum. Ô, o que foi, assombração? Eu conheço esse acabou aqui, mas não é amigo seu, não é amigo seu não. Não é amigo seu não, você tá... O que tá fazendo aí de fora, ué? Gente, Vendo se vai chover. Ô, nós tá esperando vocês lá, E- lá na roça, senhor. Já fomos, já voltamos. Bora lá. entra aí, primo. Marmota, gente. Obrigado. Gente, nossa, Fica aí, ó. você tá bom, primo? Bom? Bom, bonito, mentiroso, cheiroso. Nossa Mas senhora. você vai de Paraúna? Tá bom? Opa! Nossa senhora. Chegamos lá de Goiânia. Vamos entrar aí, turma. Bora, dá uma carona pra nós aí. Aqui é o seguinte, aqui é pra mim, cabe só dois, que é pra mim e pro mecânico, né? Mas você se vê atrás, não tem importância não. Nossa, você é o Pampão. É, ué, pão bruto. Você vai lá atrás? Pera, mas você lavou ela. Bora. Tá limpinha. Ela tá limpinha, eu já lavou ela hoje. Falei pra tu. Arnaldo, vocês vieram lá de Goiânia? Lá de Goiânia, pegamos uma carona. Nós não topa lá, nós vem topar aqui. Veio topar aqui. Pois então, vamos conhecer a roça do Tubarão. Descemos em cana verde. É isso mesmo. É isso mesmo, ué. Então, vamos embora, eu vou aqui com vocês também. Vambora, um tem a caatinga. Ó, então nós vai cantando, né? Cuidado com essa tampa que ela abre. O que você quer ouvir? Uai, o modão, né? O modão é O bom. meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar Ó, alguns objetos que na despedida você não levou. O batom acelera, Tubarão! do E hoje nós vai arrastar o jipe no chão. canto, o vestido velho. Olha. Toda vez que eu viajava pela estrada de Ouro Fino, de longe avistava a Olha, o tanto de oi atrapalhado. Vai de reto, assustar os outros pra lá, misericórdia. Ó. feira, depois vinha me pedir. Ó que o berro de seu moço é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando. Trouxe meus companheiros lá de Goiânia, porque amanhã eu vou embora, né? Daqui da roça. Aí eu falei, vou dar um presente pro Tubarão. Chamei eles pra vir cá cantar umas modas pra você. Como forma de agradecer a sua hospitalidade aqui na roça. Mas você tá indo embora muito cedo, senhor.
Ah, não, se quiser eu fico mais um mês aqui. Pode ficar, eu tô feliz, viu, primo? Não, porque você sabe que nós é... Pois é, você sabe que... Aqui os arqueiros vão estar valorizando pra Não, vender. pois é, ontem veio Ciência menor, Fabiano. Agora, eu vou vender mês. Mas então, um presente pra você como forma de agradecer a sua hospitalidade aqui na sua roça. Deus abençoe, gente. Obrigado, meu filho. É nóis. Eu espero você lá em Goiás também de novo. Lógico, lá na minha segunda casa, já falei. Meus filhos, amanhã, infelizmente, nós já vai embora aqui da roça. E assim que eu chegar em Goiânia, já vou lá na Saga Jeep. Porque vocês nem de ver que agora as portas estão abertas. Então tá funcionando, normal. Bom demais da conta. A Lara. Amarela. Fel, vai Oi. ter que ir, né? Ué, você viu a dupla de cantor chegou foda aí? Meu filho, chegou. Mais moda raiz pra nós, meu filho. Mano, Raiz, olha. É, ué. Tá vendo até vídeo aí, né? É. TikToker, teve TikTok. Aprendeu com o News, né? Que foi? Você não, meu filho. Ai, que não é eu, é o outro. Fel, pode parar de ficar perto aí, porque não dá pra ver quem é. Eu sei. Ué, porque eu sou mais bonito, é simples, é. Crack não, é eu. Lógico, é. O Taco 2 é igualzinho e é mesmo nome. Eu sou muito bonito aí. Olha, igualzinho, fica rindo vocês dois. Faz igual vocês dois. Certinho, o irmão gêmeo. Tá de bolo só. Pai de rolo você. É amigo seu, meu filho? Uai, lá do Goiás, tem base um trem desse? Pelo amor. Aí. Como nós vai embora amanhã, falei, vou chamar meus amigos Diego e Arnaldo lá do Goiânia pra cantar aqui. E sei lá tem amigo cantor o quê? Vocês são amigos dele mesmo? Demais representando o Goiás, como eu tô chiquinho. Ah, pelo amor. Você vai cantar uma moda pra nós aí hoje? Coisa, eu quero que você faça uma dancinha da música nova deles. Ah, não. Eu sei que é bom na dancinha. E se você não conseguir, eu vou te ensinar. Quem vai ter aqui? É o terceiro. O primeiro Vai ter é aqui? Minas Gerais. Vai ter arara amarela. Ah, entendi. Belo Horizonte. Vai ter um show aqui que ele falou. Olha lá os caboclos. Meu Prontinho, vai ter um show aqui, né, filho? Acho que vai. Vai mesmo? Olha. Conhece? Como é que é a música deles mesmo? Uai, você que tava cantando aí. É, mas eu esqueci. Bom, né, filho? Ei, meu filho. Ó, nossa roça tá chique, hein? A roça do Barão. Tá bom, meu filho? Você gosta de modão, sertanejo? Gosto. Então tá bom. Agora o trem tá bom mesmo. É. Ô, meus filhos, vocês vieram lá do Goiás, eu queria pedir pra vocês cantar a música nova do vocês. Vamos fazer um trem novo. Só se for agora. Eu falei pra tu, já falei pra tu. Nós dois na cama, no meu quarto, me dá só meia hora de amor parado na cama, no meu quarto, a gente dorme. Aí é bom, hein? A gente tava separado. Eu nem Ouvimos os modão, imaginava que amanhã nós vamos pegar o cavalo, foi bom demais. Sempre que eu venho em Minas Gerais, eu me apaixono mais por aqui. Eu acho que metade do meu sangue é mineiro, metade goiano. Então, eu gosto mais de português, falar o ai, trem, porta porteira. uma louca vontade de amar você. Se eu pedir, você volta pro meu coração. Pela Vai que marmota. agora, pra você voltar. Vai que marmota. Ó, tame. Ó, o Portuga tá que tá, e tomou muito vinho hoje, de certo. Mas que marmota, você andou bebendo muito vinho do Porto, né? Bebendo vinho? Ou você bebeu muito vinho do Porto pra tá dançando de jeito essa marmota? Não era suco de uva, não? Não, era vinho. Olha, que moça. Canta Essas mesmo. lágrimas estão demais. Se é hora de ir, então vai. Se é claro, eu esperava te convencer, mas é bom deixar a água. Eu não vou impedir. É o orgulho da família, um que é normal. Se Você já sabia sou disso? a estrela. Só você que saiu assim, né? Sua irmã canta, seu outro irmão é médico e você... Não, essa é médico que canta. Esse é médico que canta? Nesse mesmo Só você que lugar. não. É ovelha negra, família, toda a família tem ovelha. Eu esperarei. E quando alguém A tubaroa canta, gente. Você conhece essa Me música? despendo de Você você, conhece essa música? mas depois É o hino nacional da música sertaneja. Tem que aprender a cantar desde pequeno. Evidência. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, Vai cara de sofrido. mas depois eu nego. Mas desse tanto também não. Mas a verdade
lugar. Ah, não, é de jeito mesmo. É que essa música você vai levar pra vida inteira, tá, meu filho? Tenho medo. Olha, mas precisa chorar. Olha, meu Deus, meu eterno. Eu preciso. A gente dorme se pegando e acorda apaixonado na cama. E a mão com o relógio parado na cama, no meu quarto. Dicas? Gostou do podcast da Dona Creuza? Bom, dicas da Dona Creuza. Bom demais, né? Não, tá doido. Minha avó, né? Sua avó, nossa avó. Você é meu irmão. Com um pão de queijo assim, você bate, bum, quebra, coloca pimenta em cima e coloca na... cai no te... Ô, meus filhos, obrigado por vocês terem vindo aqui em Minas Gerais, uai. Eu tô feliz demais da conta. Obrigado, Na roça que do agradece. convite. Agora eu tô esperando vocês na roça, lá em Goiás. Lá em Goiânia, nós vamos lá na chácara que vocês moram pra... Na roça dos Agroboy. Deixa pra nós, prepara a carne que não vai estar... Fechou, meus filhos. Meus filhos, falar um trem pra vocês. A Brahma lançou o Bastidores Brahma, que é uma série de 5 episódios que vai contar histórias, músicas inéditas e tudo mais sobre a dupla Jorge e Matheus. E é um esquenta pro novo DVD deles que tá vindo aí, hein? E eu acabei de postar no meu feed o 2º episódio da série Bastidores Brahma. E tá bom demais da conta, tem muitas histórias, então você raça pra riba aí pra você assistir. Ainda mais se você gosta de sertanejo que nem eu, você vai gostar, viu? Raça pra riba. Do céu, lá fora tá um frio. E olha, tem aqui um cardo de frango. Meu Deus do céu. Mas aqui fora tá frio, vocês não tá entendendo não, viu? Tô quase pegando uma blusa, tô quase pedindo arrego. Cana verde é... Brigadão, você saiu lá do Goiás pra vir aqui. Nós que agradecemos. E eu tô esperando vocês lá na roça, viu? Lá na roça dos Agroboy. Qualquer hora dessa é pra vocês ir lá cantar uma moda pra nós. Vocês ali, ó. Pois é, qualquer hora é pra vocês ir lá. Ali perto do Flamboyant ali, ó. Só seguir um pouquinho pra frente, não é? Exatamente. Vai filar Ó, pra lá. brigadão pelas modas, por a gente vai desculpando qualquer na casa do tubarão, né? Vai desculpando qualquer coisa. Ver, você ensina o Diego a dançar direitinho. Não, dá pra ver eu te ensinar, viu, primo? Não, você aprende uma vez, viu? Essa turma tudo Mas brigadão. Obrigado a Você você, Fael, besta. tamo junto.